aqui ao lado dele, o idealizador de tudo isso, grande Denilson Jamaica. Parabéns total, 5 anos de sucesso, 5 anos de tradição, tendo esse povo do seu lado aqui. Primeiro, quero te parabenizar, você está de parabéns hoje, Prado Carioca, assessor de Osmar Filho, está todo mundo do seu lado hoje aqui, Denilson. É isso aí, Netinho, a gente agradece todo o público. Essa festa não seria um sucesso tão grande se não fosse esse público maravilhoso e as parcerias que a gente junta para fazer essa feijoada que já tem 5 anos. É uma festa entre amigos, onde a gente convida a galera, faz uma suculenta feijoada, distribui vários prêmios que é importante para a turma, e o sucesso é esse todo que você está vendo. E você está de parabéns porque, além de você, toda a sociedade ribamarense, galera de outros bairros também, vem prestigiar o seu trabalho. Já são 5 anos que você faz essa festa, sempre inovando com as atrações. Hoje você trouxe aqui uma equipe que você lançou ainda agora, Bolacha Preta. Bolacha Preta, Chico do Reggae e Henrique Chaves estão quebrando tudo agora. Marcos Vinícius trazendo os melhores para essa festa aqui hoje. Isso mesmo, Netinho. A gente sempre mescla as atrações, trazendo a galera de São Luís e a turma de São José de Ribamar. Faz uma mesclagem legal com a galera, todo mundo gosta, fica uma festa bonita. E o sucesso, a vibração é garantido na Feijoada Roots, 5ª edição, sucesso total na cidade de Balneária. O que o povo pode aguardar para o próximo ano? Se essa festa sempre é crescente, o que o público ribamarense, o regueiro que prestigia o seu trabalho, pode aguardar dessa, para o próximo ano desse evento? Essa é uma festa voltada para o público, para a galera de Ribamar. Então a gente todos os anos tenta melhorar a cada ano, pega uma sugestão de uma sugestão de outra, para fazer uma festa linda. Na verdade, Netinho, a gente ouve sugestões da galera que consome a feijoada. Então eles é que nos incentiva para a gente fazer essa festa linda todos os anos. Meu parceiro de Pinto Tamaraty, daqui a pouco ele deve estar pintando por aqui também. Queria que você falasse também dessa parceria de vocês aí, nessa festa que eu sei que é duradoura, é muito antiga. O Pinto Itamaraty é um grande parceiro da Feijoada Roots. Durante os 5 anos ele está com a gente, não só ele, como as grandes empresas, os grandes produtos nos procuram para divulgar o seu nome. Agora você fala Radical agora. Radical. Olha o seu Francisco, vamos ver. Seu Francisco, grande Flávio, galera da Radical. Essa mídia aqui vale, viu, seu Francisco? Os parceiros estão sempre com a gente fica feliz, viu, Netinho? Beleza. Denilson Jamaica, um guerreiro. Parabéns, porque uma festa dessa aqui, esse mar de gente reunida aqui em Ribamar hoje, não é porque você é bonito, não. É porque você sabe trabalhar e sabe ter o povo ao seu lado. Isso aí é louvável. É isso aí, Netinho. A gente só fica feliz, agradece em primeiro lugar a Deus e a cada um desse público maravilhoso que adquire a camisa e acredita no sucesso da Feijoada hoje. É isso aí, galera. Vamos se divertir. Valeu demais.